Fala galera do YouTube, estamos de volta. Pessoal, a gente está gravando esse vídeo agora, né? Vamos gravar esse vídeo. Esse vídeo vai ser um assunto meio polêmico. Por que tanta polêmica? Porque eu tenho gravado outro vídeo, né? No vídeo anterior aí eu gravei e surtiu alguns efeitos no sentido polêmico, né? E o pessoal aqui entrar em contato comigo e falar sobre uns detalhes que ficou em aberto. Na verdade seria bem em aberto, mas é tipo uma reclamação, né, de algumas pessoas. Não é reclamação minha não, pessoal, é de modo geral no Brasil inteiro. Inclusive parte desse sistema aí é culpa do governo. Mas antes, pessoal, quero começar esse vídeo aqui mandando um abraço especial aí para o nosso amigo aí, Eudes, meu amigo. Quero mandar para você de coração aquele abraço muito especial, tá bom? Eudes, ele mora em Itapipoca, né? Eudes mora em Itapipoca e trabalha na oficina do nosso amigo Eli Motos. Um abraço aí para o nosso amigo da Eli Motos, meu amigo. Também um abraço para o nosso amigo Raidon, né? E Nil. Raidon e Nil, né? Eles trabalham em conjunto com o nosso amigo Ivan Motos, lá de Itapipoca. Pessoal, quem é Ivan Motos, né? Eu não poderia deixar de frisar quem é Ivan Motos. Ivan Motos é meu professor de elétrica, tá bom? Quando vocês aí estão com dúvida em elétrica, muitas vezes quem responde aí por trás dos bastidores é o nosso amigo Ivan Motos. Um abraço especial para o nosso amigo Ivan e que Deus nos abençoe. Ivan, aguardo você aqui, viu? Aguardo você, o nosso amigo Nil, e o nosso amigo Raidon, né? Não sei se Eudes vai vir, mas um abraço especial para todos e vamos para frente. Pessoal, é o seguinte, quanto a essas reclamações que eu obtive, né? Nossos comentários e também no WhatsApp, né? E no privado. Eu gostaria de fazer uma observação, né? Você estava falando sobre a escassez de funcionários, né, pessoal? Escassez de funcionários. Realmente, alguém falou lá no comentário que a escassez é grande, né, de funcionário e de profissionais qualificados. Até porque eu quero frisar também que muitas vezes o cara faz um curso no Senai, né? Eu quero ser sincero com você. O Senai oferece cursos muito bons, mas, pessoal, vamos ser sinceros. É básico. Quando fala curso básico, a gente está pagando curso básico, né? E o Senai não tem culpa disso, porque ele está profissionalizando o básico, tá bom? Agora, se a gente quiser especialização, infelizmente, na área de motos, né? Na área de mecânica em si, a gente sabe, o Brasil é escasso dessa situação e até no Senai mesmo. Peço desculpa aí ao pessoal do Senai, que muito tenho a agradecer, aprendi muito do Senai. E é isso aí, pessoal. Como a escassez é grande, existem duas situações que eu quero passar agora nesse vídeo. E esse vídeo pode não agradar muito, né, A nem a B, mas eu também quero, pessoal, deixar claro que eu não estou aqui para estar do lado de A nem do lado de B. Quero mostrar duas situações que existem no Brasil, existe também na minha cidade, em todo canto existe isso aí. Eu já trabalhei de funcionário, já trabalhei de patrão. Nessa edição aqui vou colocar apenas duas fotos. Tá certo? Da equipe que trabalha conosco. Na verdade trabalhava, porque damos uma pausa aí por motivos maiores. Fomos atingidos também pela crise e a crise não permite que continuemos. E muitas pessoas já falaram para mim, por isso que você não cresce. Por isso que? Pelos motivos, fatores que eu vou falar posteriormente nesse vídeo, pessoal. Pessoal, é o seguinte, existem essas duas situações, que é uma delas. O funcionário, muitas vezes, como eu falei no vídeo anterior, ele foca no salário antes de começar o trabalho, quando na verdade ele tem que focar no profissionalismo. Isso eu já falei, né? Até tudo bem.
E como o rapaz falou lá no comentário, existem muitos patrões, muitos proprietários de oficina que não dá prioridade, não dá oportunidade para quem está começando, né? Ou seja, o cara faz um curso no Senai e não tem nenhuma oportunidade, a oportunidade não surge, é aquela história difícil. E eu quero dizer para você agora, nesse momento, porque muitas vezes é difícil a oportunidade. Porque o cara faz o curso no Senai, né, muitas vezes, e já chega na oficina, chegando alguns deles, ó pessoal, alguns deles, não são todos, chegando, achando porque tem um curso no Senai, já quer entrar ganhando o que um profissional de 10, 15 anos ganha. Então não vai funcionar, pessoal, tira isso da cabeça, não vai funcionar. Tem que ser gradativamente. O rapaz trabalha ainda conosco, né? Ele começou ganhando R$60 por semana. R$60 por semana. Hoje a gente paga ele um salário mínimo. É o que a gente pode. Não adianta a gente falar que paga mais que a gente não pode. R$920 a gente está dando para a gente pagar ele, tá bom? E, só que também, pessoal, é diferente daquelas situações que eu vejo aí. Tem pessoas aí que conversam comigo aqui. Pessoas que fazem revisões, né? Ganham R$50 por semana. O cara que abre motor de YBR, tira fareamento, motor de CG, né? De Honda, cinquentinha, tudo mais, e o patrão dele pagar R$50. Quer dizer, isso é uma afronta, a gente sabe disso, infelizmente. Quero falar para você que é patrão, eu espero que você me perdoe, mas a gente sabe, eu sei, já trabalhei como patrão, já trabalhei como funcionário. Eu sei os dois lados da moeda e eu sei que dá para pagar um pouco melhor, tá bom? Até porque é em cidade grande, né? E eu sei que dá. Não adianta falar que foi afetado pela crise para pagar R$50 por semana, R$200 por mês a um profissional, porque isso aí você quer briga. Você quer briga, tá bom? E por outro lado, pessoal, houve um questionamento também, que o pessoal quer carteira assinada, né? E agora eu vou voltar um pouquinho para o lado dos patrões e falar para você. Todos os patrões, todo dono de loja, nós sabemos que assinar a carteira de um só funcionário não é fácil. Não é fácil. Assinar em si, meter a caneta lá, é fácil demais, foi embora. Agora, assumir os compromissos, nós sabemos que não é fácil, tá bom? Porque quando a gente assina a carteira de um funcionário, no final do mês, daria para pagar dois funcionários, né? Todo mundo que tem oficina, todo mundo que tem empresa, todo mundo, eles sabem do que eu estou falando. Então, não adianta aí você que está querendo ingressar aí, querendo entrar na vida profissional, né, meter as caras e só querer carteira assinada, né? Outra situação também, que desagrada quando a gente quer dar um emprego a uma pessoa. O cara chega na sua oficina, o cara, você agora, né, voltando ao funcionário, você chega na oficina do cara, né, chega todo humildezinho, chega todo ovelhinha, né, e quando passam os dias, né, você simplesmente quer colocar o cara na justiça. Aí, como fica a situação do brasileiro, né, que pode dar um emprego a você? Às vezes a gente não dá uma oportunidade a uma pessoa, porque a gente já avisa isso. A gente já está pensando aqui, a gente tem que se resguardar. A justiça dá direito sempre ao funcionário, que ele seja bom, que ele seja ruim. Infelizmente funciona assim. Então cabe a você, que é funcionário, entender esse lado. E cabe ao empresário, né, dono da loja e tal, entender o funcionário. Se não haver esse entendimento, não vai haver trabalho. Tá bom, pessoal? Olha só, presta atenção. Custa você, que é funcionário, chegar no horário certo. Custa você, que é funcionário, cumprir o seu papel dentro do seu trabalho? Custa, né? Também não custa você, que é patrão, dá uma gratificação não, no final do mês, no final da semana, que às vezes o funcionário se esforçou e ele tem que ser gratificado. Muita gente falou para mim, né, como eu falei anteriormente no vídeo,
por isso que você não cresce. E eu falei o seguinte: eu não quero crescer se for para eu não contribuir com os meus funcionários, com as pessoas que colaboram comigo. Eu não quero crescer se for para essa forma. Agora, crescer, quem não quer? Todo mundo quer. Agora, crescer ilicitamente muitas vezes não é uma boa ideia, porque ó, a gente faz revisões, né? Por exemplo, vou só dar um exemplo para você ter ideia do que eu estou falando. 5, 6 revisões por semana. Se você pegar sozinho, você faz alguma coisa? Não. Então, se o funcionário pegar firme, né? Pegar firme, realizar aquele trabalho que você vê que dá para dar uma gratificação, por que não gratificar? Estou puxando o saco muito de funcionário, né? Mas agora eu quero dizer também, esse vídeo é polêmico por isso. Eu quero dizer também, 90% dos casos em que a gente dá aumento ao funcionário, ele começa a fazer cera no outro dia. O que é fazer cera aqui? Trabalhar devagar, entendeu? Essa coisa toda. Dá nó cego. A maioria dos funcionários. Né? Também, ó, quando eu falo a maioria, não estou generalizando. Tem funcionários bons e tem patrões bons. Tem funcionário ruim e tem patrões miseráveis. Que tem patrões que são simplesmente miseráveis. Vocês sabem disso. Vocês sabem o que eu estou falando. Né? Espero que você que está assistindo esse vídeo, graças a Deus, não seja uma pessoa assim, tá bom? Mas faça seu exame de consciência. Será que não dá para você melhorar pelo menos um agradozinho aí para teu funcionário? Será que não dá? Será que vai te fazer tanta falta no final do mês, na hora de pagar a tua documentação, na hora de pagar o contador, né? É muita coisa para pagar. Coisas para pagar, não me fale, porque eu sei tudo sobre essas coisas para pagar. Mas eu também sei que muitas vezes dá para a gente dar um agradinho ao funcionário. E por outro lado, como eu já falei, infelizmente é isso. A gente dá um agradinho ao funcionário e parece que a gente está botando uma pedra nas costas dele. Porque toda vez que a gente dá um agradinho, é para incentivar, é para dar um incentivo, é para dar uma melhorada, é para ajudar ele no combustível. Mas eu não sei o que acontece com o brasileiro. Toda vez que recebe um agrado, ele começa a andar mais devagar. Infelizmente é por isso que muitos patrões deixam o funcionário pegar em peso sozinho. Porque não há esse entendimento. Enquanto não haver esse entendimento de um ajudando o outro, não vai haver um consenso legal. Graças a Deus, todos que trabalharam comigo, né, nunca me colocaram na justiça. Todos que trabalharam comigo saíram de boa, né? Agora, se algum deles, tiveram problema comigo, perderam, eu sei que eles vão assistir esses vídeos, né? Muitos deles acompanham. E eu gostaria que deixasse aqui no comentário público, para que todos vejam seu comentário da situação que foi gerada por trabalhar com o Jonas Pentinha. Pessoal, tem muita coisa dentro desse assunto ainda, mas eu não quero me prolongar muito, porque o vídeo vai ficar muito grande, tá bom? E aí, fica para outros vídeos dentro desse mesmo assunto. Se vocês quiserem deixar algum comentário aí negativo, positivo, eu vou estar respondendo para você, não só lá, mas aqui através de outros vídeos, porque às vezes outras pessoas têm dúvida também sobre essa situação. Tá bom, pessoal? Vamos nos qualificarmos, que cada vez que você aprende mais, você tem novas chances. Mas eu quero dizer também que toda vez que a gente despreza um funcionário, ou seja, que a gente não dá uma gratificação, que a gente paga mal, a gente está empurrando ele a abrir uma concorrência. Essa aqui é a verdade. E aí, às vezes, uma coisa que seria resolvida com um simples agrado no final do mês se torna uma concorrência desleal. Tá bom, pessoal? Fica a dica aí, até a próxima e vamos pra frente, que atrás vem gente!